A grande aventura de Nina na Floresta Encantada. Era uma vez uma menininha muito corajosa, chamada Nina, de apenas 3 aninhos. Ela usava uma bermudinha azul, camiseta branca e sapatos pretinhos brilhantes, que faziam toque, toque, toque quando ela andava. Nina morava perto de uma grande floresta que todos diziam ser cheia de perigos. Monstros, fantasmas, mulas sem cabeça, ETs e até lobo. Mas Nina não tinha medo. Ela dizia: se eles forem malvados, eu dou um grito. E se forem bons, eu dou um abraço. Um dia, Nina decidiu explorar a floresta com sua mochilinha cor-de-rosa, onde levava um suquinho, um biscoito, uma lanterna e um ursinho de pelúcia, chamado Bolinho. Dentro da floresta, as árvores eram altas e faziam sombra. Os passarinhos cantavam músicas misteriosas. De repente, um barulho de galhos quebrando. Craque, craque. Nina parou e olhou para frente. Era um monstro, mas espera, o monstro estava chorando. Buá! Eu perdi meu brinquedo, disse o monstrinho, que era grande, roxo e com olhos brilhantes. Nina sorriu. Eu te ajudo. E lá foi ela, procurando pelo brinquedo no meio das folhas. Achou! Era uma bolinha de borracha verde. Mais adiante, uma névoa branca apareceu. Fantasmas! Mas em vez de assustadores, eles estavam ensaiando uma peça de teatro. Um dos fantasmas esqueceu a fala e choramingava. Nina pegou seu ursinho Bolinho e deu a ele. Segura o Bolinho, ele te dá coragem. O fantasma sorriu ou brilhou e agradeceu. De nada, pó, trovão de fogo, e apareceu a mula sem cabeça, com fogo saindo do pescoço. Nina ficou bem quietinha, mas a mula parou de correr, cheirou o ar e disse: que cheirinho de biscoito. Nina ofereceu um dos seus biscoitos. A mula comeu e disse: muito obrigada. Estava só com fome. Não queria assustar ninguém. Mas no fundo da floresta, Nina viu uma luz verde piscando. Eram ETs, pequenos, com olhos grandes e cabeça redonda. Eles estavam perdidos, tentando consertar a nave. Nina deu sua lanterna e ajudou a iluminar. Prontinho, disse ela. Os ETs deram uma risadinha e deixaram um presentinho. Um adesivo de estrela que brilhava no escuro. Mas aí, um uivo forte, um lobo. Ele apareceu atrás de uma moita, mas ele estava mancando. Meu pé ficou preso numa armadilha, disse ele. Nina, com jeitinho, soltou o lobo e colocou um curativo. O lobo ficou tão agradecido que acompanhou Nina até a saída da floresta, como um guarda-costas peludo, de volta para casa. Nina voltou sã e salva, com um bolinho no colo e 1000 histórias para contar. E todas as noites antes de dormir, ela olhava para o adesivo de estrela no teto e dizia: hoje eu fui uma heroína. Moral da história: às vezes, o que parece assustador só precisa de um pouco de carinho e coragem.